Gente, agora minha slime está ficando bem pronta, olha. E eu só tenho que misturar só um pouquinho, gente. Vamos nessa? Gente, aí pra você misturar, você também tem que fazer isso aqui, ó. Entendeu, gente? Pra poder ficar uma slime de verdade. Se você quiser fazer de cor de rosa, precisa de detergente rosa. Se você quiser fazer verde, tem que ter detergente verde. Então eu tenho detergente amarelo. Aí eu fui pegar o detergente amarelo e botei aqui também. Eu vou precisar de mais um tiquinho de nada de detergente. Deixa eu pegar aqui. Tá bom, gente, porque só disse só um tiquinho, né? Agora vamos misturar. Eu vou querer uma slime bem grande, gente. Imagina uma slime bem grandona. Imagina. Gente, um dia também eu vou fazer uma slime bem grande pra vocês aí, hein? Que estão assistindo o meu vídeo, gente. Olha só como tá ficando. Muito linda, né? Agora, gente, eu vou botar na geladeira e quando eu dormir e acordar, vamos ver como ficou de 12 horas. Então, vamos nessa? O oferecimento de IP é bom, é do bem, é IP. Vamos à 10ª pergunta. 10ª pergunta. Então, gente, já vou abrir. Se